mostrar jogo do Batman, não só um, mas a evolução dos jogos do Batman, dos mais velhos para os mais novos. Muito bom. Bora ver? Bora ver. Esse aqui dá pra ver que é antigo, hein? É o primeiro jogo do Batman, lançado em 1986, com esse visual pixel art e monocromático. Em 88, lançaram Batman The Caped Crusader, que tem um visual de história em quadrinhos, mas tudo bem quadriculado ainda. No ano seguinte, Batman chegou pra Nintendinho de 8-bits, com um gráfico mais aberto e uma jogabilidade de plataforma que era popular na época. Ué, parece que piorou? Em 1990, fizeram esse jogo do Batman, só que é pra Game Boy. E ele tem esse visual não muito imponente, e segura uma arma que atira umas bolinhas bem grandes. Agora sim tivemos um salto de qualidade, consegue ver, né? Em Batman Return of the Joker, de 91, ele chegou pra Mega Drive e agora o Batman tá muito mais detalhado. Em 92, o Batman voltou pro Nintendinho em Batman Returns, esse jogo mais caricaturado, e você tem várias camadas de cenário, pode subir e descer com o Batman. Em Batman Forever, The Arcade Game, eles tentaram fazer um visual realista. Em Batman e Robin, de 98, você podia controlar o Homem-Morcego em 3D. Em Batman Beyond era 3D também, mas o visual era bem diferente, tipo um beat'em up. Em 2001 tivemos o Vengeance, com um visual que agradou bastante. Em 2003 o Dark Tomorrow já era bem mais pesado. E em 2008 tivemos o divertidíssimo e premiadíssimo Lego Batman. Em 2009 começou a série Arkham, com Batman Arkham Asylum. Um jogo que revolucionou o gênero de ação em terceira pessoa e elevou muito o nível de jogos de heróis. E a série Arkham vai até Batman Arkham Knight, de 2015, que é considerado por muitos o melhor jogo de super-herói feito até hoje. Em 2022, o Batman chegou no Multiversus, esse jogo gratuito, e ele é da classe pugilista. E no dia 21 de outubro de 2022, teremos o Gotham Knights, o jogo que não tem o Batman, mas tem os cavaleiros que o Batman deixou pra proteger Gotham City. Cuidado! E aí, gostou do vídeo? Então se inscreva no Warner Play clicando aqui, e a gente deixou outras duas sugestões de vídeo pra você.